aproveitar que eu tô aqui na Primark enorme, aqui do Norte Shopping, e eu vou filmar a parte de maquiagem, que eu tô vendo aqui que ela tá, tipo, com bastante coisa e, tipo, diferente do que tava antes. Então eu vou mostrar tudinho pra vocês, vamos lá. Um conjuntinho de luva esfoliante, 2 euros, em 4 luvinhas esfoliantes. Packzinho com quantos? Deixa eu ver, não sei. Ah, 120 discos, 0,75. Coisinha pras costas, 3 euros. Esse coisinha aqui eu comprei, mas não gostei muito não, 2 eurinhos. Olha isso. 4 euros essa coisa mais linda. Lindíssimo. Cotonetes, vamos ver. 1 euro. Um packzinho, depende. Se esse aqui é quantos? 200 ou esse aqui com 80. 1 euro cada um. O dispenserzinho também, que é 2,50. Esses aqui são maiores, ó, 2 euros e vem com 100. Buchinha pra tomar banho, 1,50. Essa aqui parece boa, é mais firme. Aí eu fico maluca nesses estojos e necessaries. Olha isso, 1,50 essa coisa linda. Olha isso, Too Glam. Quanto é que tá? 4 euros. Ai, olha que amor esse daqui. You are pretty. Quanto é que tá? 4 euros também. Que nem o Gabi falou, começa a inventar coisas só pra botar, ter essas necessárias. Não, preciso de uma necessária pra botar isso, pra botar aquilo. Eu já me imaginei a minha câmera naquela necessariazinha mini ali, pra proteger a câmera. Olha essa que coisa mais linda. 4 euros. Gel de banho. Gel de banho, 2 euros. De unicórnio. Olha a coisa pra botar na, assim, na banheira. Muito legal. Ai, que bonitinho, ó, pra levar de viagem, 2 euros. Coisa pra suar o nariz, né? Um ourinho. Várias esponjinhas. Álcool em gel, 1,50. Aqui tem uns perfuminhos bem baratinhos, 3,50 esse aqui. É bom. Vamos ver, esse aqui tem uma cara de ser bom. Olha, é bom, não é ruim não. Esse aqui que eu acho que é dessa embalagem mais caro. Não, esse aqui eu não gostei muito não. Vamos ver, tesourinhas. Olha, 1,50 essa tesourinha. Coisa pra remover esmalte, 2 euros. Hidratante base coat. Interessante. Coisinha pra cortar a unha, 1,50. Esmaltes tem 2 euros. Maria 2. Tem vários tons. Manicure gel gloves. Pra quem faz unhas em gel. Aqui esse kit, que lindo, 12 euros. Olha o estande para botar todos os esmaltes, 4 euros. Olha que coisa mais bonitinha, ó. Um bridal kit, deve ser, sei lá, para as madrinhas. Várias coisinhas legais, muito bonitinho. Várias coisinhas para fazer as unhas. Lima e coisa, 1,50. Olha o alicate, 1,50, 2. Várias máscaras, ó, 1 euro essa daqui. Vamos ver. Ananás. Legal. Ó, isso aqui é legal pra botar no rosto, pra deixar geladinho. Tirar as olheiras. Olha, shampoo seco,
da Primark. Não tenho nem ideia se é bom, mas nunca vi ninguém usando. Se alguém já usou aí shampoo seco da Primark, me avisa. Porque esses aqui da Batiste eu não gosto muito, não. Olha, tem shampoo a R$1,50. Condicionador também. Óleo de argan. Onde é que tá esse óleo de argan? Não sei. Muito legal. Olha que amor, um conjuntinho de hidratante pro corpo. Deve ser uma delícia. 5 euros esse aqui. Muito legal. Deixa eu ver. Esse aqui eu usei um tempo. É bem bom. Esse aqui pra limpar o rosto. 4 euros. Onde é que tava isso? Não sei. Aqui hidratante pro dia a dia. Gel pra limpar. Deixa eu ver o que mais. Gel para limpar o rosto, hidratante, esse aqui é sérum com vitamina C, 4 euros, esse aqui é manteiga, eu acho, pro corpo, não, isso aqui é esfoliante, que legal, ó, 2,50, deve ser bem bom. Esse aqui é discos pra limpeza, eu acho também. Óleo de argan pro corpo. Legal. Ó. Esse aqui é um tipo um primer. Muito interessante. 3 euros. Antipoluição. Não sei o que, deixa a skin perfeita. Esse aqui é hidratante. Nossa, tem várias coisinhas. Esse aqui embaixo. Pump and Glow. Multitask Magic. Não sei o que, que é isso. É um fixador. Ó, esponjinhas, a minha tá um lixo. Tá, 1,80 as esponjinhas. Olha esse kit de pra esfumar os olhinhos. 4,50. Aí eu precisava disso aqui, ó, pra limpar os pincéis. Meus pincéis estão podres e sujos. Eu queria ver um pincel grande pra passar pó também. Tipo esse bem gordinho. Ó, aqui tem maquiagem, ó, R$3,50. R$3,50 esses pozinhos também. Essas bases, 6 euros. Se alguém já experimentou, me fala aí. Porque é o mesmo valor da base que eu uso, praticamente. Olha esses kits, ó, de... Que bonitinho, uma latinha. Kit de batom, 4 euros. Olha só esse da Coca-Cola, que amor. Os balmes. Olha só isso, 6 euros essa daqui. Lindíssima. Eu adorei a embalagem. Olha, tem várias coisinhas pra fazer ao rosto. Pinças maravilhosas, 1,50. Vários acessórios. Olha isso daqui, 10 euros. Essa. Show. Olha que lindas cores dessa. Uma cor mais linda que a outra. Muito show. 6 euros. Olha, aqui tem umas coleções novas, ó. E essa aqui que parece ser bem bom. 13,50. Olha que lindos. Ah, coisa mais linda. Olha essa maleta gigante. Ah, e é com a mesma coisa do...
coisa. 26 euros, coisa mais linda do mundo. Organizadores que vocês já estão cansados de ver, que eu sempre filmo. Olha que amor, a escovinha 2 euros. Ai, aqueles espelhos 20 euros. O que, que é isso aqui? Vamos ver. Ah, para cuidar dos lábios. Tem esfoliante, balme, dois balmes. Bem legal. Olha que coisa mais linda o conjunto, ó. A maleta e o coiso. 16 e 5. Ai, adorei essas esponjinhas também, 2,50. Aquela maleta que eu mostrei de 26 euros, ó. Tem compartimento grande aqui, mas esses aqui. Linda. Várias coisinhas para sobrancelha, 1,50, 2,50, 3,50. Esse aqui é 3,50. Tem unhas postiças, para quem já viu o canal desde antes, eu já usei unha postiça daqui. E eu acho a cola muito forte, mas é boa assim, só que estraga minha unha, sabe? Mas é legal. Tem água, primer de água, assim, prime water, hidratante. Deixa eu ver, tem finalizador, várias coisinhas, tudo a 4 euros. 4 e 5, na verdade.